Olá malta e sejam bem-vindos de novo aqui ao canal. Hoje vamos ter um haul de saldos em que vou partilhar com vocês as minhas últimas compras, que foram praticamente todas feitas em Portugal. Para quem não sabe, eu já estou de volta aqui a Barcelona, estou cá a tirar o meu mestrado e portanto a semana passada então eu vim de Portugal para cá, mas estas compras todas já foram feitas em Portugal. Antes de mais eu peço desculpa se a iluminação se for mudando ao longo do vídeo, mas é que eu estou a gravar em frente a uma janela com iluminação natural, portanto é normal que isto vá mudando de vez em quando, até porque o tempo aqui em Barcelona está um bocadinho esquisito esta semana. Mas antes de vos começar a mostrar as peças, não se esqueçam já de deixar o vosso gosto, se gostam deste tipo de vídeos e se gostavam de ver mais hauls por aqui, de subscrever o canal aqui em baixo também, já sabem, é muito importante se ainda não são subscritos. Também já sabem que o meu Instagram é Mariana Ribeiro, para quem quiser seguir e ainda não me segue por lá. Queria começar por partilhar com vocês duas peças da minha marca. Nós, a semana passada, no fim de semana passado, lançamos várias novidades na Flair, que é a minha marca de roupa, portanto eu vou deixar aqui o link aqui em baixo se ainda não conheces, e vou partilhar com vocês as minhas duas peças preferidas desta coleção, que eu acho que também vão ser as vossas preferidas, e vou começar então por este topzinho com padrão aos quadradinhos. Ele é lindo, fica super bem, tem umas mangas balão assim bem grandes, e o padrão então é assim, como vocês estão a ver aqui mais ao perto. Pronto, estou muito apaixonada por este top. E a segunda peça que eu vos queria mostrar é este casaco aqui, com estas cores lindas. Ele é assim bem grande e normalmente eu uso mesmo como camisola. Põe assim uma camisola de alcinhas por baixo, prendo esta parte de baixo nas calças e acho que fica super giro. Ele é mesmo muito, muito fofinho, muito confortável. Portanto, eu vou deixar então o link aqui em baixo. Vocês conseguem ver todas as novidades, aquilo que está disponível, que já não está disponível. E pronto, vamos passar agora então à Zara. Eu na Zara comprei três peças, vou começar pelas calças de ganga, que eu já falei muito no meu Instagram e que vocês adoraram e mandaram muitas mensagens. São estas calças aqui, e já sabem que eu deixo o link na descrição para vocês verem também a referência. Elas existem em duas cores, eu comprei nesta ganga mais clara, mas também existem em ganga escura. Este tipo de calças é chamado mini flare, porque não é a boca de sino, mas vai abrindo um bocadinho até ao fundo. Vocês no try-on conseguem ver perfeitamente como é que elas ficam, porque ficam mais justinhas na parte de cima e depois abrem ligeiramente no fundo. E são super confortáveis, a ganga delas é fina e elástica, ou seja, adaptam-se super bem ao corpo e são mesmo, mesmo confortáveis. Eu acho que são as minhas calças preferidas do momento, porque nem sinto que estou com calças de ganga. Elas estão no número 36 e é o número que eu costumo usar normalmente, portanto fica aqui então para vocês terem uma ideia qual seria o vosso número neste tipo de calças. Depois ainda da Zara, comprei dois topzinhos pequeninos, que são estes aqui que a Zara tem assim à manga cava. Eu gostei imenso deste tecido. E ele é assim bem fofinho, vocês conseguem ver aqui que ele é mesmo muito fofinho. E também comprei em bege e comprei em azul. Eu não tenho a certeza se existem mais cores, se existem preto, provavelmente sim. Mas pronto, eu gostei imenso deste azul que está super na moda e é super giro. E bege também um básico. Estas camisolas são úteis não só para usar por baixo de coisas, mas também ponho uma camisola destas, calças de ganga, sapatilhas, o meu casaco comprido da Zara fica top. Portanto, foram sem dúvida uma boa compra. Elas custaram 5,99€, estão em promoção, e eu comprei as duas no tamanho M. Preciso de vos dizer, as calças são 20€, 19,95€ ou 99€. Vamos passar agora para a Osho. A Osho é uma loja que eu adoro, não só para roupa de desporto, pijamas. Eu adoro imensas coisas nesta loja. Quando ficarem em promoção, é daquelas coisas que vale mesmo a pena comprar, são pijamas, porque fica mesmo com desconto mesmo bom. E então aproveitei na Osho e comprei um pijama assim super básico, ele é todo cinzento. Temos aqui a camisola que é assim então com a gola em bico e depois é de manga comprida, é super super básico, mesmo fininho. E os calções que eu achei mesmo fofos e super, este tecido é super confortável. Eu aqui em Barcelona a minha casa está sempre muito quente, quer seja inverno, quer seja verão, portanto eu tinha de ser um pijama assim fininho, não? Pijamas polares, aqueles compridos com calças, não dá para dormir aqui, não dá mesmo. Então eu decidi, encontrei este e estava com uma mega promoção e portanto foi aquele que eu escolhi e eu gosto de coisas básicas. Aproveitei que ia fazer então a compra do pijama e comprei também um tapete de yoga. Eu ainda não tinha comprado nenhum tapete para treinar aqui em casa e portanto mandei vir da Osho. Eles têm a melhor roupa de esporte, acessórios, têm tudo. Aproveitei, mandei vir e comprei assim nestas cores, nesta cor básica, também existe este em rosa. Eles têm montes de opções de tapetes. Passando para a Intimissimi, se eu uso hoje para comprar pijamas, eu uso a Intimissimi para comprar roupa interior, mas sempre. Para mim é a melhor loja de sempre a nível de roupa interior. E as promoções deles compensam imenso, porque a Intimissimi é uma loja que normalmente é um bocadinho mais cara a nível de roupa interior. Portanto, compensa imenso ir lá e comprar nesta época então roupa interior. E eu encontrei lá dois sutiãs assim que estou completamente apaixonada. Um deles é este preto, é o meu preferido de todos. E ele é assim todo rendado e tem e não tem copa, só tem assim mesmo aqui um bocadinho de almofada aqui em baixo, mas não tem qualquer tipo de copa e ele é super giro, senta muito bem. E outros que eu comprei também na Intimissimi, que eu acho que é um bocadinho um sutiã mais de verão, porque é assim um bralette e é bege,
todo rendado e eu acho que vai ficar super giro no verão por baixo de camisolas, a ver-se um bocadinho da alça. Eu adoro este tipo de bralettes e ele não tem qualquer tipo de enchimento, portanto é super confortável também e acho que foi uma ótima compra. A próxima loja é a Vila Nova, eu recebi umas prendas de Natal lá, mas eram em rose gold e eu normalmente a nível de bijuteria assim gosto de usar sempre dourado. Então acabei por ir lá para trocar e até compensou muito mais, porquê? Porque as prendas de Natal foram compradas antes do Natal, obviamente, e eu agora fui trocar e consegui trazer muito mais coisas porque está tudo em saldos, está tudo com uma promoção enorme. Aproveitei logo e trouxe este cachecol assim castanho e ele é super, super fofinho, é grande e quentinho, tem-me dado um jeito enorme porque quando eu vou para a faculdade eu ando imenso tempo a pé, de manhã está muito frio, então levo sempre este cachecol e fica mesmo quentinho, muito fofinho. E ainda consegui trazer uns brincos e anéis. Os brincos que eu escolhi foram estes aqui, que são basicamente duas argolas presas umas na outra. São em dourado, obviamente, e eu acho que eles vão ficar super giros. Eu gosto, estou assim numa de gostar de brincos grandes, sabem? Brincos que se notem. E eu gostei muito deste, achei que estava mesmo dentro do meu estilo. E depois aproveitei e comprei anéis. Eu não sou uma pessoa nada de andar de anéis, nunca estou habituada, mas eu gostava de me habituar a andar com anéis. E portanto, já que eu ia à Vila Nova trocar, aproveitei, vou levar anéis, vou escolher anéis que eu gosto. Estou com as unhas até minimamente arranjadas, portanto até ficava giro. E aqueles que eu escolhi foram então estes aqui, foram todos em tons de dourado. Temos este aqui que eu adoro, assim com esta trancinha. Este aqui que tem duas linhas. E depois aqui nesta mão, para vos mostrar, este aqui maiorzinho. Tenho este aqui também entrelaçado e este aqui um bocadinho mais grossinho. Eu tentei escolher todos assim mais ou menos no mesmo, dentro do mesmo estilo, sabem? Obviamente que eu não vou andar com as minhas mãos assim com todos ao mesmo tempo, mas eu só pus assim para vos mostrar. São bastante giros e assim simples, mais ou menos simples, como eu queria. E para terminar, tenho umas sapatilhas ou ténis, como vocês quiserem chamar, para vos mostrar. Eu andava louca à procura destas sapatilhas por todo lado, não encontrava em lado nenhum e não sei como, porque é assim, estas sapatilhas estão esgotadas em todo lado, só existe pai de 44 para cima. E eu encontrei umas 37,5, não sei como. Encontrei na ASOS e mandei, obviamente, logo vir. Elas são da New Balance e são modelo 530. São assim, todas brancas e com detalhes a metálico. Estou obcecada com estas sapatilhas, acho que são super giras e eu, a nível de sapatilhas, costumo ser sempre em branco porque não vale a pena. Eu posso comprar pretas, posso comprar coloridas, acabo sempre por usar sapatilhas brancas porque é aquilo que eu acho que fica melhor. E pronto, eu acho que elas são super giras, estão um bocadinho mais chunky, que é como eu gosto. Aquilo que eu acho é que elas são sapatilhas de verão, porque a parte da sapatilha toda aqui à frente é mesmo em rede, ou seja, para agora, tanto frio, se chover, não vão ser todas sapatilhas ideais, mas para o verão vão ser top, perfeitas e são lindas e maravilhosas. E pronto, acho que está tudo, acho que já vos mostrei aquilo que eu tenho comprado ultimamente. Foi só isto, é pouquinho, mas sinceramente eu também não ando a comprar muita coisa, tenho tentado evitar fazer menos compras, mas eu espero muito que vocês tenham gostado de ver todas estas coisas. Já sabem que os links ficam todos em baixo aqui na descrição, se vocês tiverem interesse, também o link da minha marca com as novidades que foram lançadas no fim de semana passado para vocês conseguirem ir ver. Não se esqueçam de deixar o vosso gosto neste vídeo, é muito importante para apoiar o meu trabalho, subscrever também o canal e é isso, nós vemos-nos num próximo vídeo, um beijinho para vocês!